Thank you.
one of those. Thank you.
Thank you.
Io sono Andrea. Thank you.
Ciao, ciao. Dopo chi si chiama io? Stand silent.
Thank you.
Lusma. Irmandade é bom, né? Seguinte, fala aí, Irmandade, a gente quer convidar um amiguinho nosso, sobrinho do Alex, o Eric, para dar uma canja na bateria. O Eric, 6 anos de idade, vai tocar um som com a gente aqui. Cadê o Danato? Palmeira, quanto tempo falta pro futebol? One music. A saideira então vamos fazer com o Eric. Gente, cadê ó? Quer pôr aí, Mazão, pra vocês dois? Não, tem mais duas lá.